E aí, galera, beleza? Vamos de gameplay, galera. Tô no mapinha aqui, Domination. Vamos capturar uns Dominando pontos ponto aqui Bravo. e ao Estamos mesmo perdendo tempo ponto Charlie. vou Ponto Bravo pegar a dominado. fita da Dominando Pirineu Alfa, ponto Charlie. ACR, galera. Dá uma delícia, Ponto viu? Alfa dominado. Delícia pegar a fitinha dessa arminha que eu venho jogando há muito. Ai, droga, viu? Há muito tempo, galera. Quero muito. Vamos lá, vamos dominar. E vamos pegar essa delícia. Vamos que vamos. Não vai ser fácil, viu, galera? Meu Perdemos gato, hein? ponto Bravo. Estamos perdendo ponto Alfa. Dominando ponto Bravo. Dominando ponto Charlie. Ponto Bravo dominado. Ponto Alfa dominado. Já defendemos. Vamos pro próximo. Ai, velho, abaixa, velho. Cara, eu tô bugado, só pode. Essa broca começa a rodar, deixa a gente meio azuretado. Tô com os itens de Natal aqui, galera. Porém, eu achei essa bombinha, cara, muito ilógica, saca? Ela não mata. Muito difícil matar com ela, não é fácil. É onde dificulta a nossa jogabilidade aí. Ai, velho, não morre, não morre. Ah, Masterplay, cara, Masterplay, não vai ganhar essa porra, não. Vai levar isso. Por aqui, ó. Os caras estão defendendo aquele ponto ali, galera. Olha aqui, ó. Todos os pontos. Ai, velho, que ódio. Estamos dominando, galera. Que vamos. Estamos tomando distância deles. Bom trabalho. Estamos perdendo Bota ponto distância Bravo. Nisso, galera. Vamos tomar tudo. Estamos perdendo ponto Olha lá, Charlie. tô perdendo. De play, corre de play. Perdemos o ponto Charlie. E a pitinha, galera. Que pitinha. Cara, sem palavras, que delícia! E é isso aí, galera. Fitinha da hora. Muito gostosa. Cara, valeu muito. Valeu muito a pena jogar de ACR esses tempos aí na Vault. Joguei muito de ACR, cara. Muito mesmo. Pra pegar essa fitinha, velho. Só quem teve comigo aí esse tempo todo aí sabe o tanto que eu joguei. De ACR, cara, eu joguei tanto de ACR que eu consigo mitar com ela, velho. Porém, vou te falar a verdade, só na Vault, cara. Na Vault eu sou mito. Tirando Vault, jogo nada. Porém, vamos ter que aprender, velho. Vamos ter que dar umas mitadas aí, né, galera? Mas é isso aí, vamos que vamos. Peguei essa fitinha, essa delícia. Agora não sei que arma, que fita de arma que eu vou pegar, galera. Se vocês quiserem me aconselhar aí, tenho quase todas as box. Se vocês quiserem ver uma fita pra mim pegar, eu vou começar a jogar com a arma. Pra tá pegando essas. Eita. Essas fitas. E o mapa Dominate tá bugado, viu, galera? O som tá bugado no Dominate. Não é, por isso que eu tô meio perdido aqui, mas é o mapa bugado mesmo, cara. Vamos lá. Ah, velho, que mentira, velho. O cara tancou tudo. Oh, meu Deus. Olha lá, 90 de assistência. Como triplay? 90 de assistência. Cair aqui. Vamos que vamos, tomamos distância, estamos na frente.
vamos que vamos. Ah, não, vou morrer não. Ah, tá com isso. Vamos lá, dominamos tudo aí. Vamos pra captura, vamos ganhar logo. Gameplay aí. Gameplay da ACR, fita. Fitinha gostosa. E vitória à vista. Escutou a minhazinha falando? Vitória à vista. Cara, até pra eu chegar lá, mano. Tá longe, viu? Vamos aqui e tal. Eu passo por aqui. Tá tudo bugado essa porra. Ai, ai, ai. Aqui você tem que olhar, andar olhando pros lados, porque tem a entrada. Estamos detendo ponto Bravo. É muita entrada e saída, velho. Perdemos o ponto Bravo. Tá aí, mas não teve jeito, meu. E tomaram um ponto da gente. Bravo aqui. Já ganhamos, GG já, galera. Gostaria de pedir pra vocês aí adicionar no favorito. Curtir, dá aquele like maroto. Tá ajudando o canal a crescer, vamos crescer junto aí. Todos que já acompanham o canal aí desde o começo sabem que o canal é pra ajudar vocês. Então, vamos adicionar o vídeo aos favoritos. Vamos compartilhar, vamos curtir os vídeos, visualizar todo aí. Pra tá dando ajuda no canal, galera, beleza? Vamos que vamos de gameplay, vamos finalizar logo aqui. Vamos jogar a granada que sabe eu não levo um. Já estão recapturando aqui já. Foi, GG. Estão dominando o ponto de alfa. Eu tô pensando de começar a jogar de famas, galera. O que vocês acham? É isso que eu chamo de dominação. Porém, deixa sua. Deixe seu comentário na descrição, galera. Qual arma que vocês querem que eu pegue a fita agora? Que eu posso estar tentando pegar. Aliás, vou começar a jogar com a arma pra pegar a fita, beleza? Tranquilo? E é isso aí, galera. Se gostaram da gameplay, curta, compartilha, adicione os favoritos. E não esqueça de adicionar curtir nossa fanpage pra estar por dentro das promoções, beleza, galera? Valeu. Até mais. Feliz ano novo. Feliz Natal. Próximo ano novo aí. Cuidado, muitas festas, fui.